Um extra no sucesso se apresentou ao estado de Guanajuato quando se registrou o impacto entre um trem e um trailer. O vídeo de lo ocorrido se espalhou por la rede e deu muito de que hablar. O terremoto se registrou la tarde del martes quando foi captado em vídeo um percance vial em la cidade de Irapuato, pertencente ao estado de Guanajuato. O veículo de carga terminou arrastado por el ferrocarril mais de 10 metros. Ao proceder com las investigações, se determinou que o trailer era manejado por Rafael Anguiano, quem tinha a ideia de ganhar o passo ao trem que se ralaba a poucos metros del cruce entre Boulevard Mariano J. Garcia y Paseo Irapuato. Em o clipe se logrou apreciar que o suporte de la caja del trailer se atora com las vias del trem antes de receber o impacto de la imponente máquina. Hasta o lugar del incidente legaram los elementos de la policía municipal, o personal de proteção civil, assim como del corpo de bomberos. La polícia de Guanajuato sinalou que los conductores del trem e del trailer no presentaram lesiones tras el impacto. En la zona também estuvo presente el personal de la Cruz Roja, sin embargo, ao comprovar que todo estava bem, se procedió ao retiro del sitio. Además, la vialidade foi cerrada por mais de uma hora, luego de retirar o veículo de carga de la empresa Transmart. O inusual vídeo do choque foi publicado em YouTube por meio de la cuenta Zona Franca e Sorriso Acreedor a mais de 6 mil reproducciones, 23 likes múltiplos reacciones em pouco tempo. Fotografia, Instagram com informação de La Sila Rota, Excelsior Y Milênio Animate a comentar, queremos saber tua opinião, comentários powered by Facebook Comments.